Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Caríssimos irmãos, celebramos hoje a festa da dedicação da Basílica de São João de Latrão, a Sé do Papa em Roma, sinal da unidade da Igreja. Peçamos ao Senhor que nos ajude a sermos esta Igreja, esposa adornada para o Senhor, que através da nossa santidade revelemos a beleza das obras de Deus. E para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e missões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor.
Senhor, que edificais o templo da vossa glória com pedras vivas e escolhidas, derramai sobre a Igreja os dons do Espírito Santo, para que o vosso povo cresça cada vez mais na fé, esperança e caridade, até se transformar na Jerusalém Celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da profecia de Ezequiel. Naqueles dias, o anjo reconduziu-me à entrada do templo. Debaixo do limiar da porta, saía água em direção ao oriente, pois a fachada do templo estava voltada para o oriente. As águas corriam da parte inferior, do lado direito do templo, ao sul do altar. O anjo fez-me sair pela porta setentrional e contornar o templo por fora, até à porta exterior que está voltada para o oriente. As águas corriam do lado direito. O anjo disse-me: esta água corre para a região oriental, desce para Arabá e entra no mar, para que as suas águas se tornem salubres. Todo o ser vivo que se move na água, onde chegar esta torrente, terá um novo alento, e o peixe será mais abundante. Porque aonde esta água chegar, tornar-se-ão sãs as outras águas, e haverá vida por toda a parte aonde chegar esta torrente. À beira da torrente, nas duas margens, crescerá toda a espécie de árvores de fruto. A sua folhagem não murchará, nem acabarão os seus frutos. Todos os meses darão novos frutos, porque as águas vêm do santuário. Os frutos servirão de alimento e as folhas de remédio. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Santa das moradas do Altíssimo.
braços de um rio alegram a cidade de Deus, a mais santa das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela e a torna inabalável. Deus a protege desde o romper da aurora. Os braços de um que realizou na terra. Os braços de um rio alegram a cidade de Deus, a mais santa das moradas do Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, vós sois o edifício de Deus, segundo a graça de Deus que me foi dada. Eu, como sábio arquiteto, coloquei o alicerce e outro levanta o edifício. Veja cada um como constrói. Ninguém pode colocar outro alicerce, além do que está posto, que é Jesus Cristo. Não sabeis que sois templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós? Se alguém destrói o templo de Deus, Deus o destruirá, porque o templo de Deus é santo e vós sois esse templo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor.
estava próxima a Páscoa dos judeus e Jesus subiu a Jerusalém. Encontrou no templo os vendedores de bois, de ovelhas e de pombas e os cambistas sentados às bancas. Fez então um chicote de cordas e expulsou-os a todos do templo com as ovelhas e os bois, deitou por terra o dinheiro dos cambistas e derrubou-lhes as mesas e disse aos que vendiam as pombas: Tirai tudo isto daqui, não façais da casa de meu pai casa de comércio. Os discípulos recordaram-se do que estava escrito: Devora-me o zelo pela tua casa. Então os judeus tomaram a palavra e perguntaram-lhe: Que sinal nos dás de que podes proceder deste modo? Jesus respondeu-lhes: Destruí este templo, e em 3 dias o levantarei. Disseram os judeus: Foram precisos 46 anos para construir este templo, e tu vais levantá-lo em 3 dias? Jesus, porém, falava do templo do seu corpo. Por isso, quando ele ressuscitou dos mortos, os discípulos lembraram-se do que tinha dito e acreditaram na Escritura e na palavra de Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos, ao celebrarmos a festa da dedicação da Basílica de Latrão, a sede do Bispo de Roma, a sede da Diocese de Roma, celebramos de facto esta ideia de Igreja, que é o povo de Deus reunido com a presidência do Bispo, reunido para celebrar a fé, reunido para tornar Cristo presente no mundo, para tornar real esta presença de Deus pela celebração da própria Eucaristia, mas pela sua própria vida. Quando Jesus Cristo diz no Evangelho que destruí este templo e em 3 dias o levantarei, diz São João que estava a referir ao seu próprio corpo, e que os discípulos viram esta relação depois na altura da Páscoa, quando Jesus ressuscitou. Porque de facto a Igreja não é a casa, a Igreja é o povo. O povo congregado, o povo unido com a presença, com a presidência do Bispo. E neste caso, ao celebrarmos a sede de Roma, celebramos o papel do Papa como elemento agregador de toda a Igreja. Como aquele que recebeu de Cristo a missão de congregar os irmãos na fé, de os reunir, não apenas num lugar, mas no mesmo espírito, na mesma consciência de que Deus é o Senhor em todo lado e é o Senhor que preside em todo lado a mesma Igreja. E daí também esta união que nós sentimos ao estarmos aqui reunidos nesta Basílica da Santíssima Trindade, cujo título foi dado pelo Papa Bento XVI para significar, de facto, esta união espiritual ao Papa, ao Bispo de Roma, para significar esta universalidade da Igreja católica, como nós dizemos no Credo. Portanto, a Igreja que está presente em todo o lado, em todo o universo, que é verdadeiramente universal e congregadora. Não é uma Igreja divisiva. Apesar de Cristo ter feito um chicote de cordas e expulsado os comerciantes do templo, não era porque Jesus quisesse mal a eles. Era porque, de facto, o templo é o lugar onde nos relacionamos com Deus, onde conversamos com Deus, onde tudo aquilo que é meramente material e apenas material não tem lugar. Portanto, o comércio aqui dentro não tem lugar. Porquê? Porque nós não estamos diante de Deus como escravos, como servos, como gente que tem de comprar o favor de Deus com os seus sacrifícios, como gente que tem, mas como gente que se sente
unida a Deus, de uma forma indelével, ou seja, unido a Deus de forma verdadeiramente familiar, porque fazemos parte da mesma família. Dizia São Paulo que o templo de Deus é santo. Dizia o profeta Ezequiel, esta imagem do templo, fonte da água viva. Esta água que brota do lado aberto de Cristo, que simboliza o batismo, que se vai alargando, aumentando, crescendo, esta torrente de vida, que é de facto, somos nós. Esta torrente de vida são os cristãos, é a Igreja que, terminada a missa, é enviado como missionário. Ite missa est, dizia-se em latim, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. E não é porque, pronto, estamos descansados, celebramos a missa. Não, é porque quando saímos da missa, saímos como esta torrente para transformar o mundo. Saímos como esta água que lava os pecados do mundo. Somos esta água que dá vida. E, portanto, quando nós saímos daqui da missa ou de qualquer outra missa em que estejamos, quando vamos para a nossa casa, para as nossas famílias, seja fazer o almoço ou cuidar da casa, seja cuidar dos filhos, seja para os nossos empregos, seja para qualquer atividade que tenhamos, não deixamos de ser cristãos e não deixamos de ser o que somos. Não somos outras pessoas quando estamos lá fora. Saímos daqui da missa alimentados por Cristo, unidos a Cristo, para de facto fazermos a diferença, para sermos coração do mundo, para sermos, à nossa medida e num pequenino aspecto, mas salvadores do mundo. Porquê? Porque Deus está em nós e Ele é Salvador. E Jesus Cristo, Salvador, está em nós, nós que o recebemos na comunhão. Quando saímos, levamo-lo connosco para que, através das nossas ações, Ele continue a agir, a atuar e a salvar através de nós. Daí a santidade. A santidade dos filhos de Deus. A santidade dos membros da Igreja. Por isso é que a Igreja é santa. Porque tem Deus em si. Porque é configurada com Cristo. Porque é templo do Espírito Santo. E, portanto, ao celebrarmos a dedicação da Basílica de Latrão, não celebremos apenas o edifício muito bonito que está lá em Roma, muito grande, mas celebramos a Igreja da qual nós somos. Celebramos este povo imenso que, espalhado pelo mundo, torna Deus presente em todos os recantos da Terra. Irmãos e irmãs, em comunhão com a Igreja de Roma e recordando a dedicação da Basílica de Latrão, Mãe de todas as Igrejas do mundo, digamos com alegria, santificai, Senhor, a vossa Igreja. Pela Santa Igreja Católica e Apostólica, para que as águas do Rio da Vida a façam produzir frutos abundantes de santidade, oremos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que edifiquem a Igreja sobre o alicerce dos apóstolos e, como eles, eduquem a fé dos catecúmenos, oremos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Para que os cristãos da nossa diocese tenham em Deus o seu refúgio e a sua força, e a Ele se entreguem, desde o romper de cada aurora, oremos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Para que o Espírito Santo que habita em nós suscite a paz nos corações dos seus fiéis e sacie com os seus dons todos os homens, oremos, irmãos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Para que os religiosos e religiosas
e os leigos fiéis ao seu batismo e aos dons de Deus cooperem no crescimento das comunidades cristãs. Oremos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Para os que vêm orar a esta Igreja, aprofundem a sua vocação de filhos de Deus ao participarem na Palavra e na Eucaristia. Oremos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Senhor nosso Deus e nosso Pai, que no corpo do vosso Filho feito homem construíste o templo da vossa glória, transformai a nossa oração comum em fonte de bênçãos para a humanidade. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Recebei, Senhor, os dons que vos oferecemos e concedei ao vosso povo em oração a graça de ser santificado por estes sacramentos e a alegria de ver atendidas as suas súplicas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte. Pela vossa infinita bondade, Senhor, quiseste habitar em toda a casa em que se reúne o vosso povo em oração, para fazer de nós, com o auxílio constante da vossa graça, templos do Espírito Santo, resplandecendo pela santidade dos filhos. Santificai sempre a Igreja, esposa de Cristo, simbolizada em edifícios visíveis, para que um dia, como mãe alegre, com a multidão inumerável dos seus filhos, entre revestida da glória no reino dos céus. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz.
vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo,
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. O corpo de Cristo. Amém. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Thank you.
Oremos. Senhor, que fizeste da vossa Igreja na terra o sinal visível da Jerusalém celeste, permite que pela participação neste sacramento nos tornemos templos da vossa graça e entremos um dia na morada da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazer que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Que, como nos dizia a primeira leitura, ao sairmos daqui, levemos ao mundo como o rio de águas vivas a palavra da vida e o exemplo de Cristo Salvador. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Ai, creixão.